Kenjiro, fique aí. Estou indo te buscar. Bayek, é você? Você voltou? Como que o Kenjiro passou por aqui? Kenjiro, você está bem? Não acredito que você voltou! Você não devia estar aqui. Estou escondido das hienas. Fenutsu me contou sobre isso. Já não basta você se metendo em perigo? Agora tem que envolver o seu irmão também? Mas, como o Remus se foi? Está bem, eu entendi. Vamos tirar você daqui. Bayek, olha lá! O que é isso? Até eu gostaria de saber. Deve ser bem antigo. Entendi. Vou aprender a ler o que dizem. Por qual caminho você entrou? Inscrições antigas, do velho reino. Por qual caminho você entrou? Por lá. Mas é ali que as hienas estão. O que foi, Kenjiro? Fique perto. A culpa é minha. Sobre o Han, eles me perguntaram onde você estava e não achei que alguém ia se machucar se eu contasse. Kenjiro, não se sinta mal. Você não tinha como saber o que eles iam fazer. Qualquer um teria feito a mesma coisa no seu lugar. Se esconde, Kenjiro. Ainda